Fala galera, devido às altas visualizações no vídeo lá dos carrinhos Disney, né, que eu postei anteriormente, tipo, os vídeos estão bem mais com mais views, né, e eu gostei muito disso. Muito obrigado aí a todos que assistiram, né, que deixaram o like. E hoje eu vou fazer review desse carrinho aqui do Jack and Storm. Ele é um carrinho que eu comprei em 2017 na Lojas Americanas, né. Claramente ele já tá aberto, né, como vocês podem ver, mas eu coloquei no blister aqui só pra mostrar pra vocês o blister. E galera, antes disso, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo aí, né? Caso vocês gostem de carrinhos Disney. Em breve vai ter review de Dragon Ball, eu não vou parar, beleza? Não se preocupe, para quem gosta também. Então, bora lá para o review do Jackson Storm. Aqui está o Jackson Storm, galera. Ele é um carrinho da segunda geração, né? De corredores 2.0. E eu deixei aqui atrás o McQueen e a Cruz Ramirez aqui, né? Como cenário, né? O McQueen tá com o chefe de equipe dela. Mas esquece o McQueen aí, né? E vamos aqui para o Jack and Storm, né? Ó, galera, a embalagem é bem simples, né? Ali tem Carros 3, Disney Pixar Carros 3, que tem Mattel, né? Uma embalagem que lançou em 2017, né? Bem básica mesmo. Aí, ó. E aqui atrás tem uma foto preta e branca do carrinho, como vocês podem ver, né? Jack and Storm. Aqui em Metro, Mattel, né? Código de barras. E essas informações básicas de cartelas. Bom, galera, vamos tirar o carrinho da embalagem. É só abrir aqui, né? Como já disse, tá aberto, né? Não é. Não tô enganando vocês, eu já abri faz muito tempo, em 2017. E aqui, galera, vamos para o carrinho. Mano, esse carrinho aqui é muito bonito mesmo. Ele era bem difícil de conseguir na época. É um carrinho que era muito raro, né? Tava ficando bem caro. Tinha gente vendendo esse carrinho aqui por 80, R$ 100. Não vale isso, né, galera? Muito da hora, né? Eu comprei quando tinha no Brasil, né? Infelizmente não tem mais. Só tem esses aqui da Basic Collection. Ixi, o fone do macro caiu aqui, ó. Bom, galera, voltando aqui pro Jackson Storm, ó. Como vocês podem ver, ele é um carrinho bem bonito, né? Os olhos dele são meio azul, acinzelado, né? Eu peguei uma caneta aqui pra apontar pra vocês. Muito da hora os olhos dele. Aqui podemos ver o símbolo da IGNTR, se eu não me engano é assim, IGNTR. Comenta aí embaixo. Eu não sei que patrocinador é esse, beleza? Então deixa o um comentário aí embaixo. Aqui podemos ver os seus flaps, né? Aqui também o número 20, né? Que é tipo 2.0, que ele é um corredor da segunda geração de carrinhos. O seu nome, Jackson Storm. Aqui na sua lateral podemos ver um raio tipo um S, né? Digamos de Storm. E azul, né? Meu, bem legal, ó, a textura dele. Aqui o escapamento dele, a roda, o escrito Lightyear, né? Esse negócio azul tá escrito Lightyear, assim como no McQueen. Muito da hora, ó. Aqui podemos ver o tanque de combustível dele, que é bem da hora. Aqui podemos ver esse negócio aqui que eu esqueci o nome, né? Deixa o um comentário aí embaixo, escrito IGNTR também. A boca dele tá com a cara de bravo, né? Como vocês podem ver. Se eu não me engano, da base Colette tá sorrindo. Esse daqui tá com raiva. Aqui podem ver sua luz dianteira. Muito da hora, ó. É um carrinho bem aerodinâmico, né? Como vocês podem ver. Aqui tem os seus patrocinadores. Pista Cup, né? E outros patrocinadores ali que eu não consigo ler direito. Deixa o um comentário aí. Tem uma faixinha aqui amarela. Aqui podemos ver suas lanternas traseiras 2.0. Aqui suas linhas de novato, né? Os carros novatos tem essas linhas aqui. Ó, o outro lado é a mesma coisa, né? Muito legal esse carrinho. Eu recomendo caso vocês encontrem, né? É um carrinho muito bonito, muito detalhado, ó. Carrinho da segunda geração, ó. Muito bem feito. Aqui embaixo podemos ver Made in China, Disney Pixar, Mattel e uns códigos aí, né? 0547EAA. E aqui podemos ver seus dois rebites. Muito bem feito esse carrinho, mano. Então, galera, esse aqui foi o Jackson. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado por assistirem o vídeo. Em breve tem mais vídeos de carrinhos aqui no canal. E valeu!